Bom, galera, eu tô aí com a 103 do Ederson Borges, né? Eu sou novo aí, eu tô tentando fazer um canal aí, tô gravando no celular, porque por enquanto não tem câmera ainda. Então, eu quero mostrar um mod muito top. Esse mod aqui não tem igual o do Ederson Borges. E eu agora fiquei olhando, eu vi num vídeo aí no canal que essa aí funciona na versão 1.30 do Euro Truck. Daí eu já fui lá e coloquei, ó, curti demais. Eu não sabia que dava certo, né? E tem a boiadeira também do. Esqueci o nome do rapaz ali. Depois eu vou botar na descrição pra vocês. É a V1 dele. Dessa boiadeira também é do outro rapaz aí. E eu tô subindo aqui a Serra do Rio do Rastro, né? Eu vim aqui, vamos ver. Vim aqui de. Esperar carregar o mapa aqui bem ligeiro. Deixa eu ver, botar aqui menos um aqui para nós dar uma verificada. Que eu vim aqui de Criciúma e tô subindo para longe, meu Deus. Tô subindo para Itajaí. Espero que vocês curtem, deixa o like aí, sabe? Pra ajudar o nosso canal aí que tá começando agora, entendeu? Eu quero ver certinho como é que funciona ali. Eu vou estar fazendo um canal pra mim, que eu tenho canal já no YouTube, mas eu não posto vídeo assim no YouTube. É muito raro. Tipo, não sei, né? A gente nunca testou essas coisas assim. Eu vou ver, né, se eu gostar, se o povo gostar, eu vou continuar, sabe? Nem eu tô acreditando, eu nem tenho vídeo nenhum lá, já tenho 7 subscrição lá. Contente com isso, né? Fico contente. E tô subindo aqui a Serra do Rio do Rastro aqui, que é do mapa EAA, versão. Eu só veio barbeiro, tá, galera? Não dá bola aí. Mas eu tô subindo aqui a Serra do Rio do Rastro, mapa EAA, cara. O restanho é craque memória. Eu tinha um outro mapa dele. E eu baixei agora essa versão original mesmo, oficial mesmo. E é muito top, galera. Baixa aí que vocês vão curtir. E essa carreta também é muito top, ó. É a carreta que tem o som mais real da Scania 113, que na verdade é 143, né? Mas vocês baixam aí que tem vários opcionais. É muito show. Ah, é, tem um pack de rodas também que eu vou estar achando ali e vou estar postando para vocês o link da descrição aí. Que é muito show esse pé de roda aqui. Pra quem gosta, né? Que tipo, na verdade, eu sou meio barbeirão. Pra quem gosta, esse pack aqui é um pack de roda esportivo pra carreta, entendeu? Mas é top. Eu botei no meu caminhão. Pra quem gosta, é legal, né? Eu curto esse tipo de coisa, né? Curti demais a minha carreta 113, ficou top. Olha só, galera, curte aí. Ficou, olha, quem gostar, né? Deixa o like aí que fica top. Compartilha aí pros seus amigos aí que vai ser show. É muito top essa carreta aí. E é isso aí, vamos viajando aqui. Eu vou demorar para chegar lá, falta mais ou menos uns 439 km, então vai demorar para nós. Eu vou botar na câmera de dentro aqui para nós ir mais ligeiro, porque nós vamos de fora, tu não. Só fica olhando atrás, né? Então deixei aqui, ó, alerta ligado para andar mais devagar, mas eu vou andar aqui. E é muito top, galera. Quer que vocês curtem aí? Eu vou estar aqui botando um pouquinho mais som aqui da carreta 63 para vocês curtir aí, que é top demais. E deixa o like aí pra fortalecer, galera, que eu sou novo aí, eu não. Eu nunca fiz isso, primeira vez que tô fazendo, né? Vamos ver. Vou fazer isso aí porque gosto, porque eu trabalho também e não. No momento eu não recebo nada disso aqui, porque comecei agora também, né? Quem sabe se der algum troco também é bom, né? Como diz aquela frase, quanto mais melhor.
Quem estiver curtindo aí até o final aí, deixa o like, né, pra fortalecer o canal aí. Meu canal é novo, não sei se vai crescer, espero que Deus ajude que cresça. E vocês também, hein, galera, que gostar, deixa o like aí pra fortalecer. Eu vou fazer vídeos assim, bem mais ou menos assim, porque eu trabalho, né, geralmente até umas 7 horas da noite, então a hora que der tempo de fazer, eu vou ver aqui certinho como é que funciona, daí vou fazer uns vídeos aí pra deixar no canal. Mas olha, galera, eu curti demais essa carreta aqui tem opcionais, ela tem bandeiras ali do Bob Marley, bandeiras do Brasil, Estados Unidos, Canadá, e ainda o meu timão, né, que é o Flamengo, né, que eu curti demais, galera. Eu tava pensando, já botei na versão 1.30 e eu não queria ver se dava nessa. Meu, baixando as carretas ali, eu não achei nenhuma que nem essa, assim. Essas carretas que tem o mod ali certinho, tá ligado? Mas olha, quem curtir, deixa o like, porque vai, é show essa carreta. Eu curti demais, eu gostei, porque é aquela bandeira do Flamengo. Eu vou esperar pegar uma reta, galera, daí eu vou mostrar pra vocês como é top mesmo. Tem as antenas, tudo realista. Como que é o nome agora? Esqueci, aquele para-barro traseiro ali. Badana atrás ali. Tem a badana da frente também. Tem vários opcionais. É muito top essa carreta aqui. Essa aqui é do Ederson Borges. Eu vi lá no canal dele. Ele é muito craque mesmo fazer uma carreta dessa, cara. Subindo aqui para Itajaí aqui com, deixa eu verificar aqui, galera, com 4 toneladas só de gado só. Tem pouquinha coisa essa vez, não teve muito não. Geralmente sempre é mais pesado, né, mas muito top. Esse mapa é A também. Ó, galera, não dá bola para barbeiragem, que a carreta é grande também e eu sou meio barbeiro. Fiz aqui um esquema aqui do mouse que fiz pra guiar o carro, a carreta aqui. Fiz aquele esquema que mostra na internet ali. Botei um cano aqui e fiz um volante aqui. É bem mais top, galera. Quem quiser fazer, procura na internet. Aí tem um rapazinho aí que faz aí bola de molde. Faz um volantinho aí show de bola mesmo. O cara é craque mesmo. Tem uns caras muito inteligentes aí na internet aí que faz esse tipo de volante assim com mouse, né? Que a gente que é pobre não tem condição de pagar um G27, um G29. E é muito caro mesmo, meu. E a gente tem outras coisas pra pagar, às vezes, né? E eu por enquanto sou solteiro, mas, né? Tenho carro, tudo, então é complicado tu gastar muito nessas coisas. Entendeu? O povo vai falar, né, que tu tá gastando dinheiro no que não. Não é pra comer e tal, então eu gasto, mas é muito raro. Eu queria comprar um G27 ou um G29 pra mim, mas é caro demais, a gente não sobra esse dinheiro pra gente comprar, sabe? Bom, galera, eu vou olhar aqui todos os links dos mods que eu tô usando. Eu tô usando os mods tudo, tem 3 mods de carreta ali, tem aquele mod. Eu vou verificar ali, eu vou postar pra vocês verem. E cada vez eu pego um mod, eu não pego sempre o mesmo mod, tá ligado, galera? Eu pego um mod e boto e vou testando todos os mods, tá ligado? Aquele que der erro eu tiro fora, entendeu? Mas esse mapa é top demais, galera. Vocês podem curtir aí que é show, é show. Eu queria que tivesse a cidade que eu moro aqui embaixo aqui de Santa Catarina. Eu moro em uma cidade para fim de Tuporanga, terra da cebola aqui em Santa Catarina, onde é conhecida a festa da cebola, tem a conhecida festa da cebola, né? Vou estar desligando o alerta aqui que está só incomodando. Dá bastante lag, galera, porque o meu computador, eu tenho um Core i3 e tem placa de vídeo também, só que é placa de vídeo de 1 GB também, uma GT630, e não é muito, sabe, pesadão mesmo que eu queria ter, né? Eu queria ter um pesadão mesmo, mas é caro, né, galera?
Um computador aí daqueles top de linha mesmo é caro, não é barato não. A gente tem que correr para conseguir comprar um computador daquele, tá ligado? Eu queria muito ter um computador daquele, mas assim não tem condição, não adianta querer, né? Que não dá, entendeu? É isso aí. E vamos viajando aqui pro Itajaí. Tipo, agora falta mais ou menos 380 km. Aí estamos com o tanque cheio. Eu não tô jogando assim, sabe? A simulação real, tá ligado, galera? Agora, esse pack também, galera, aqui do JL aqui também. É pena, né, galera, que o JL tá fazendo mestrado aí e ele não. Entendeu? Ele não tá mais fazendo mod. Ele fez um pack do Bitrem ali, a versão 3.3.4, né? E fez a versão de carros, dos carros do JL. É muito top, galera. É uma pena que os carros eles engavetam muito, assim, nós perdemos muito tempo para entregar uma carga no lugar. Então é isso aí. Mas esse pack do JL com ambulâncias é muito top, galera. Vocês baixam também que é top. Eu vou estar aí pegando o mod aí, vou estar botando na descrição para vocês baixar, direcionando pro canal. Na verdade pro canal não, né? Porque na verdade eu vou estar vendo ali como é que funciona certinho para a gente mandar um mod ali, porque na verdade ele não tem mais canal no YouTube. Ele acabou tirando porque ele tá fazendo mestrado, né, na faculdade. Então deu problema, né? É uma pena, porque ele era um cara craque, tá ligado? Ele é um cara muito bom, um cara craque mesmo. Só ele pra fazer aquele pack de bitrem, rodotrem ali, olha. Show de bola. E é isso aí, galera. Vamos viajando aqui. Bom, eu tenho aquela Volvo também dos. Acho que se eu creio, acho que é do Souza também. Eu botei também, galera. Se vocês quiserem, vocês falam aí que eu vou estar postando um vídeo com ela, tá ligado? Dá bastante lag, galera, porque o meu computador ele é um computador bem fraco, tá ligado? Eu tenho que comprar um Core i7, alguma coisa assim, pra poder rodar um jogo mais pesadão, sabe? E daí o meu também não é gráfico no Ultra. O meu é só no alto. Mas dependendo dos opcionais, galera, roda bem, sabe? Que nem a tipo, a Volvo ali que eu tava rodando há pouco tempo. A Volvo ali, ela não dá lag assim demais. A carreta Scania, eu não sei, é por causa dos opcionais dela que dá. Mas mesmo assim é top. Claro que enjoa um pouco o cara ficar jogando, dá esses travamentos, né, e tal. Mas dá pra jogar. Eu não sei se vai dar tempo de terminar esse vídeo, cara. Porque esse vídeo é grande. Já deu aí 15, 12 minutos e eu tô aqui jogando um tempinho já. Era 500 km. Então, galera, eu vou estar parando aqui. Deixa eu ver.